Gerais está aqui com o melhor DJ do Brasil, ele, é claro, Alok. Como é que é estar aqui em Montes Claros novamente, fazendo esse show na Expo Montes? Fala um pouquinho do seu trabalho, Alok. Eu estou seguindo uma agenda super corrida e eu fiquei sabendo que hoje eu vim para Montes Claros. Já me empolguei pra caramba, porque a última vez que eu vim aqui foi tão incrível. Então eu já tenho essa recordação de que as pessoas aqui são bem energéticas e, enfim, bem receptivas também. Então eu tô feliz de estar aqui hoje, novamente, voltando em Montes Claros. Fala um pouquinho dos novos projetos. Então, esse ano eu tô tendo um impasse que eu até brinco assim, que é um problema bom que eu tô passando, porque eu tô com muita música pra ser lançada e pouco tempo pra ser lançado. Então, a partir do segundo semestre vai ser praticamente uma música por mês. Eu fico dependendo muito de cronograma de gravadora. Eu queria soltar uma música por semana, mas eu não posso. Então, vai ser um ano com bastante novidades aí e vale ressaltar que as músicas são na pegada mais pop internacional, como a Hear Me Now, Big Jet Plane e Ocean. Manda um alô especial pra galera do Rondas Gerais, que te curte bastante aqui no Norte de Minas, e todos os DJs. Fala, galera do Rondas Gerais, tamo junto, gratidão e salve pra todos os DJs também que estão na área. Valeu, boa sorte pra vocês. Hey!
você vem. Não te troco nessa vida por ninguém, porque eu te amo. Eu te quero bem. Acontece que na vida a gente tem ser feliz por ser amado por alguém. Eu te amo. Quem sabe essa vem junto. Só vocês agora. Vou ser mais. É sofrendo, pra te ver cantando. Quando a gente ama, não pensa em dinheiro, só se quer amar. De jeito maneira, não quero dinheiro, quero amor sincero. Isso é que eu espero. E dá o mundo inteiro. Não quero dinheiro, eu só quero amar. A semana inteira. Tirando o pé do chão, muitos caros, sai do chão e vai.
de sirene.